Ei, Nate, por aqui. Acho que podemos passar pelo edifício. Ok, boa decisão. Ajuda-me a levantá-lo. Ok, por baixo. Pronta? Uhum. Ok. Ok, vamos pousar isto. Parece-me que há uma saída do outro lado. Ah, merda! Estás bem? Yeah. Sim, ótimo. Acho que dá para sair por aquela janela. Mas precisamos de subir. Se o puser em ponto morto, deve dar para empurrar. Vai, eu empurro, tu guias. Falta muito! Estamos quase lá. Continua. Ao menos procuraste as chaves. Continua a empurrar. Ok, mantém-no firme. Vou subir ao topo. Rápido, está a escorregar! Eu não aguento muito mais! Porra, isso doeu! Estás bem? Sim, e tu? Ah, estou ótimo. A mesma coisa? Sim, acho que podemos fazer o mesmo. Está a escorregar! Oh, estou a perdê-lo! Oh, porra, isso é mau! Isso é muito, muito mau! Baixa-te! Aqui em cima. Raios! Quantos é que eles são? Demasiados. Temos de conseguir passar por aqui em silêncio. Ah, merda! Fomos detectados! Oh, esse foi o elemento de surpresa! Temos de terminar este destino depressa! Baixa, mas é a cabeça! Isto acabou. Ah!
Toma lá deste! Porra! Ok, segue-me. Estamos quase lá. É depois daquele telhado. Já está. Aproxima-me do trem de aterragem! Cuidado! Mantém-no estável!